7 de setembro eu sempre venho prestigiar porque é um evento que fala sobre a nossa independência, sobre o Brasil. E além do momento que a gente está passando hoje, é importante estar vindo para mostrar o nosso amor pela pátria, pelo Brasil, deixar de lado as diferenças políticas, deixar de lado partidos e pensar no Brasil. Porque o Brasil é um país lindo, é um país grande, é um país que está sempre em desenvolvimento. E assim, sempre que posso eu venho, prestigio, gosto muito de ver o desfile, principalmente a parte militar, já fui militar, já servi a Marinha do Brasil. E é isso que eu acho do evento.